19-2. Correto, TAM 3577, chame o controle final 119-2. 119-2, 3577. TAM 3595, confirme velocidade? 200-99-1599. Tem condição de manter 270? Afirmo, vai manter 270. Até a próxima, Afonso 581, Foundation Bravo. Brasília, Fox 581, Scott Identity, Tensat Level 110, Expat Yankee ILS, Runway 11 left. Level 110, ILS Yankee, Runway 11 left, 581. Azul 262, confirma velocidade? Azul 2612, reduz a velocidade para 2109. 2109. O Xoran 6309, reduz a velocidade para 2109. 2106309. Brasília Fox 2581, reduz speed 2509. Slow down 2509. TAM 3595, reduz a velocidade para 2309. TAM 3595, reduz a velocidade para 2309. 213-35. Azul 2612, sob vetores para o sequenciamento, mantenha a proa 050. Em caso de falha, após 3 minutos, reassuma limpo. 050, 3 minutos, limpo. Azul 2612, chame o controle final 119 decimal, corrigindo, 120 decimal 65. 2065, também no 3. TAM 3990, mantenha 230 nós. Em caso de necessidade de redução, reporte o controle. Ele vai manter 230 nós, 3990. TAM 3990, desça para 6500 pés sem restrições, ajuste no 0 no 7. 6500 pés sem restrições no 0 no 7, TAM 3990. TAM 3990, reduz a velocidade para 2109. Confirme 2109 para 3990. TAM 3990, afirmo, 2109 para o sequenciamento, número 5 para o pouso. 3990, desça 6500 pés sem restrições. 6500 pés sem restrições, está 3990. TAM 3595, vetoração para o sequenciamento, curve à esquerda. Proa 130, tem condições? À esquerda, firmo. Proa 130, TAM 3595. À direita, negativo.
paciente, curva esquerda para o 130 em caso de falha de comunicações, após 5 minutos reassuma a moto. Caso de falha, após 5 minutos, perde moto 3595. Então, 3990, chame o controle em 1-1-9, decimal 2. 19-2, 3990. O telefone 2-5-1, reduz speed 2-3-0-9. Down 2-0-9, 2-5-1. Posicione 6309 e reduz a velocidade para 2009. Então 3595, desse mantém ligo 100. 100-3595. Posicione 6309, desse mantém ligo 110. 110-6309. Então 3595, desse mantém nível 090 e chame o controle em 119, decimal 2. 0-9-2, direto. Portugal 058, with a contact on the path, contact level 370, no restrictions, but not one child depart. Contact level 370, no restrictions, but not one child depart. Puxa 6309, desse mantém nível 100. 100, 6309. Level 1, approach. Controle confirme para o 2863 a chegada e o SOR 1 Charlie. Reto, SOR 1 Charlie. E o SOR 1 Bravo, confirme. Controle de São Paulo, Papatango, X-Ray, Lima Romeu. Sou Lima Romeu, rua, suba e mantenha nível de voo 270. 270, X-Ray, Lima Romeu, obrigado. Paulo, controle, pega o vídeo. Ai, caralho.
Pegasus 3-0, Maintain Lavo 0-9-0. Para o 270. Pegasus 3-0, good afternoon, Maintain Lavo 0-9-0. Mantém que está aqui, levando o Rio, né? Estou vendo esse indivíduo aí. Controle São Paulo, boa tarde, gol no 084, passando no 77 para o 270. 084, boa tarde, chegada do grade 2 Alfa, guarde Renan Bianchi, pista 2-0, que chama para descer. O grade 2 Alfa, Renan Bianchi, da 2-0, chama descida, gol no 084. Sampa, Oxalé, 6031 para descida. Aí, ó. Estou descendo. São Paulo, Oceania 6031 para descida. Não consigo compreender de novo, foi 2863? Foi o 6031 da Oceania. 6031, desça para o nível de voo 090. 090 via 6031. Control, pega do 3-0. Go ahead, sir. Do you have an arrival for us? Pega do 3-0, EPGIP 2 Alpha arrival and expect a nav Zulu runway 15. EPGIP 2 Alpha and a nav Zulu 15. Pra descida, pega do 3-0, fly direct Izuru now. Para a descida, gol no 067. 067, desça nível de voo 090. Desce até o 090, 067. Trolley Tancargo 8421, muito boa tarde, nível 300 para Viracopos.